Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vim com a parte 2 do tour pelos meus esmaltes. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Então, no vídeo passado eu fiz um tour pelos meus esmaltes da Impala e da Avon. Hoje eu vim fazer um tour pelo restante dos meus esmaltes. Então, esse daqui é o da Colorama, que é o Framboesa. Esse outro aqui é o Bafo. Noite Quente. Esse daqui é Hoje Tô Básica, que é um nude bem clarinho. Pétala Branca. Cereja. Esse aqui é um extra brilho, que eu amo esse extra brilho aqui. Esse outro aqui é o mesmo, que é o extra brilho também, tem dois dele. Esse daqui é um azul bem escuro, que é o azul biônico. Este daqui é o azul, é o quadrado azul. Esse daqui é o camurça. Mil e uma noites. Esse daqui é o roxo místico. Prenda natural. E esse outro aqui é o batida de coco. Agora esse daqui é da Anitta, que é um glitter, que quanto mais brilho melhor. Esse daqui também é da Anitta, que é o Postei e Saí Correndo, que é um lilás bem bonito. Agora esse aqui é da Natura, que é o Mar, que é um vermelho verdinho. Esse aqui também que é da Natura, que é um cor-de-rosa. Esse aqui é da Natura Faces, que é o verde Paranabaíbo, acho que é assim que se fala. Paramaribo. Esse aqui é um glitter dessa marca aqui, Fusion, que é super baratinho esses esmaltes aqui, R$ 2, paguei, me parece. Esse aqui é um glitter prata. Esse outro aqui é um glitter azul. Esse daqui também, não tem nome, acho que é um rosa, um creme queimado. Esse daqui é dessa marca aqui, Mua, que é o Roselita, que é um rosinha transparente. Agora esses um que são da Daios, que é o tobogã de arco-íris, que eu acho lindo esse azul aqui. Esse daqui é o Festa Surpresa. Esse aqui é o Taça de Cristal. Esse daqui é da Vult, que é o Pé de Amora. Agora, dessa marca Marquette, aqui eu tenho esse glitter aqui, que é um pó de estrela. Esse outro aqui é o Jogo Virou. Esse daqui também é um glitter, que é o Fantasia. Agora, dessa marca Guga aqui também, que eu acho um esmalte bem baratinho, esse esmalte aqui, que é um Flor de Lis, que é um glitter roxinho. Esse outro aqui já é um glitter holográfico, que tem partículas assim, meia grande também, que é um glitter, que é o Dance. Esse daqui é o Violeta. Esse outro aqui é o Rendinha. Esse aqui é um azul, que é o Vênus. Tem mais um glitter aqui, que é o Rendinha Glitter. Esse outro aqui é o Amor Perfeito. E por último, esse outro aqui dessa marca Moda, que é o Nurex.
ele é um roxinho. Então, gente, esses são todos os meus esmaltes. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like, se inscrevam no canal quem não for inscrito. Muito obrigada, a gente fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!